Oi meninas, quanto tempo, que saudade que eu tava. Deve ter o quê? Um ano? 2 anos? 3 anos que eu não venho aqui. Então, gente, eu tô com uma novidade assim que eu não tava aguentando mais segurar. Eu já falei no Instagram, já falei no Facebook, já falei pra todo lado, só falta falar aqui também. Então vocês vão ter que me aguentar, eu tô muito empolgada. Então, faz um tempinho que eu tô trabalhando nesse projeto. Eu cuidei de cada detalhe desse projeto e agora que ele tá pronto, eu tô muito feliz, eu tô assim, realizada, sabe quando você realiza um sonho? Pois é, assim que eu tô. E aí eu queria contar pra vocês que eu abri minha lojinha virtual e eu tô muito, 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 muito feliz. Eu espero que vocês me façam uma visitinha lá e dê uma olhadinha nas coisas. Eu tô vendendo tudo, roupa, acessórios, calçados, maquiagem, tem um pouquinho de tudo. São coisas lá de Nova York mesmo. Eu tentei fazer uma coleçãozinha assim com uns precinhos bacanas, umas coisas legais. Inclusive, tudo que eu tô usando hoje é da loja. Esse colarzinho fofo, essa blusinha, tudo. Depois vai lá me visitar, gente. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o meu cantinho, que é onde eu vou estar trabalhando, fazendo as encomendas. Eu fiz uma mini reforma aqui. Eu tinha esse quartinho sobrando aqui na casa da minha mãe. E aí eu aproveitei pra arrumar ele, pra deixar ele do meu jeito, né? Com a minha cara, o jeito que eu gosto. E eu vou mostrar pra vocês, porque eu tô anunciando isso lá no Instagram, falando da reforma, mostrando umas partes das reformas. Ninguém tá entendendo nada. E agora que finalmente tá tudo pronto, tá todo mundo pedindo pra mostrar, mostra, mostra, mostra. Então vou mostrar agora pra vocês. Oi meninas, então esse aqui é o quartinho livre que eu tinha aqui na casa da minha mãe e eu tive essa ideia, né, de reformar e fazer um cantinho para minha loja. Eu precisava de um lugar bonitinho para fazer umas fotos, uns vídeos e como vocês podem ver, o piso ele é de cerâmica verde e eu não gosto, eu queria que fosse tudo branquinho. Porém, para trocar esse piso ficaria um pouco caro, né, fora do orçamento, então eu tive essa ideia de comprar várias madeiras, colocar todas juntinhas assim, como se fosse um piso mesmo, e pintar de branco. E quem me ajudou com isso foi o meu namorado, eu jamais conseguiria fazer isso sozinho. Esse guarda-roupa, ele também foi pintado. Ele era de outra cor antes, mas acho que ficou bem bonitinho, super combinou com a decoração do quarto, que é toda branquinha. Eu amo branquinho, acho que fica outro ambiente, fica muito mais amplo, muito mais iluminado, principalmente para fotografia. E essa prateleira aí eu comprei na Leroy, comprei ela pronta, já veio assim branquinha. A arara a gente fez, isso aí é um cano, tá? E a gente pintou de preto com tinta fosca, tinta spray. Tudo no quarto tem esses detalhes assim de preto e branco, que eu acho que fica muito bonitinho e combina, né, com a minha logo da loja. Esse bastão também foi pintado, a gente não encontrou nada preto, foi tudo pintado. Agora eu vou mostrar para vocês o resultado final.
E aí, meninas, vocês gostaram? Deixa um joinha aqui pra mim, me contem. Quero saber a opinião de vocês, ok? Queria aproveitar para dizer que essa semana a gente tá lá na loja, a gente tá oferecendo frete grátis em todos os produtos acima de R$150. Então, me faça uma visitinha lá, dá uma olhadinha nas coisas e espero que vocês gostem de alguma coisa também. E tô muito feliz de gravar esse vídeo pra vocês, contar essa super novidade. E eu também pretendo continuar gravando vídeos novamente, porque agora eu vou ter tempo pra fazer isso. E queria saber, assim, o que vocês gostariam de assistir. Eu já tô com várias ideias, não sei, de repente mostrar as roupas, como usar, looks do dia, se arrume comigo. E também tô pensando em dar dicas de como montar sua loja, como eu abri a loja, quanto eu gastei, esse tipo de coisa. Então deixa seu recadinho aqui embaixo, me fale o que você tem interesse em assistir, tá bom? E é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.